Bem, boa noite pessoal, mais uma vez aqui com a Web TV Espiritize. É com muito orgulho e muita satisfação que estamos hoje aqui com uma convidada que para a gente mora em nosso coração, que é Suzy Barbone, ela que é de Feira de Santana, é professora lá da UFES, uma apaixonada por João Baldo, né, Suzy? Então, Pietro Baldo, desculpe, Pietro Baldo, é exatamente. Para a gente é uma grande alegria, Suzy, tê-la conosco, né? E que as pessoas nesse momento recebam as energias boas emanadas pela espiritualidade, que os espíritos bons e Nosso Senhor Jesus possa inspirá-la e iluminar neste momento. Então, pessoal, com vocês vou deixar agora a cargo de Suzy Barbone. Suzy, que Jesus lhe abençoe, minha irmã. Agradecendo à União Espírita de Ribeira do Pombal, a todas essas pessoas maravilhosas que confiam sempre em mim, e além da confiança, pelo amor, pelo afeto que depositam na minha pessoa. Eu queria, nesse momento, abraçar a todos, a todas, na pessoa de minha querida Dona Maria. Vocês todos são muito queridos, muito amados, mas a Dona Maria ocupa um espaço muito especial no coração de vocês, eu sei disso. E no meu também. Então, nesse momento, pedindo as forças do universo, a Deus que nos abençoe, que nos inspire e que derrame suas bênçãos. Deus nosso Pai, derramando as suas bênçãos sobre o nosso Brasil, que nesse momento passa por uma situação de calamidade devido a uma pandemia. Que todas as pessoas que se encontram afetadas pela doença, aqueles que também perderam seus familiares, que se encontram enlutados, sejam nesse momento acolhidos e recebidos em termos de espiritualidade, pelo amor, pela graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Que Ele nos abençoe e nos proteja na noite de hoje. Eu sei que nós estamos aqui falando na web para um público bem diversificado, não é somente o público espírita. Então, me comunico com vocês. Meu nome é Suzy Barbone, sou feirense, Feira de Santana, aqui no estado da Bahia. Sou professora da Universidade Estadual de Feira de Santana. E na noite de hoje, nós vamos trazer aqui algumas considerações a respeito da saúde e da espiritualidade, levando em consideração também esse panorama que nós vivemos, saúde e espiritualidade em tempos de pandemia, saúde e espiritualidade em tempos de Covid-19. Eu fiz aqui alguns escritos, algumas coisas, e aí nós vamos comentando com vocês. É uma fala assim bem tranquila, bem fraterna. Não tenho assim o propósito de esgotar o tema, nem de adentrar questões epidemiológicas, políticas, sociais. Vamos trazer um panorama geral das questões de saúde, de espiritualidade, nesse contexto, sempre que for propício, adequado, coerente, nós estaremos exemplificando com a situação que nós nos encontramos. Então, mais uma vez, saudando a todos e a todas, agradecendo pelo carinho da atenção, pelo afeto de cada um de vocês, saudando em especial a equipe técnica que possibilita estarmos no ar, nos comunicando com todos vocês. Então, gente, dentro desse tema, saúde e espiritualidade, saudando aqui a cidade de Ribeira do Pombal e toda a região, eu queria nesse momento trazer para vocês um pouco da minha visão de mundo, porque isso é muito importante a gente deixar bem demarcado em função de que é um vídeo que está sendo produzido, são imagens e áudio que vão ficar aí para a posteridade, e muitas pessoas, independente da religião, independente das convicções filosóficas, políticas, estão assistindo. Então, quem é essa pessoa que está aqui falando? Então, como eu falei para vocês, eu sou daqui da região, semiárido baiano. Sou professora universitária, minha formação é em ciências biológicas, mas a minha área de capacitação mesmo é biologia molecular e saúde pública. Atualmente, eu me insiro no grupo de pesquisa de lá da nossa universidade, o grupo de pesquisa de saúde, filosofia, educação e espiritualidade, com a base cadastrada no CNPq.
Participo também de um outro grupo, que é o NUC, que é o Núcleo de Estudos da Contemporaneidade, do DCHF, o NIEPEX, coordenado pela professora Amanda Novaes, do Departamento de Saúde, e o NUPEC Bio, que é de lá de Ciências Biológicas, que é o departamento onde eu estou inserida. Então, essa visão assim, acadêmica é importante a gente demarcar para, inclusive, eu ser entendida em algumas posições, em algumas falas que eu vou trazer aqui. Atualmente, eu me encontro academicamente numa situação bastante feliz, que eu considero, da minha carreira, porque eu estou na coordenação e ministro duas disciplinas que me são muito caras, entre outras tantas que eu trabalho, com o maior carinho e afeto. Essas duas disciplinas, elas nasceram da própria necessidade do ambiente acadêmico, digamos, de certa forma, observações de situações envolvendo alunado, envolvendo pessoal terceirizado. São disciplinas com foco em espiritualidade, né? Nós trabalhamos com saúde e espiritualidade, uma disciplina optativa para o Departamento de Saúde, para o curso de Educação Física, mas que hoje se transformou numa disciplina optativa para todos os cursos da UFES. E temos uma outra disciplina, que tivemos a primeira oferta agora, em 2019.2, que foi a disciplina Terapias Corporais. Terapias Corporais, o enfoque, como o próprio nome já diz, ela traz para o corpo as vivências teóricas do que nós conhecemos em termos de práticas integrativas e de saúde, que nós vamos falar daqui a pouco, e também as questões de espiritualidade profunda, né? Desde o conhecimento, o saber dos nossos ancestrais, como algumas práticas de cura usadas pelos nossos ancestrais, até mesmo os conhecimentos recentes, advindos dos estudos das bases bioenergéticas, das terapias reichianas, que têm como suporte os estudos freudianos. São de base psicanalítica, mas que avançam no sentido da valorização da linguagem corporal, do toque corporal, da vivência corporal, dos movimentos espontâneos que muitas vezes passam desapercebidos e que mostram quem somos nós, muitas vezes trazendo até expressões da nossa emoção que nós mesmos não percebemos e desconhecemos. Então, para mim, é um momento assim, importantíssimo estar nessas disciplinas, estar nesses grupos de pesquisa. E agora também estamos com um projeto de extensão, que é a Rede de Apoio a Afetos e Ações Solidárias para a UFES. E temos um subprojeto, que é o projeto SENTE, que nesse projeto nós trazemos as oficinas de várias práticas que lidam com espiritualidade, práticas de cura dentro da universidade, fugindo do modelo médico, hospitalocêntrico, cartesiano, hegemônico. Então, optamos por disseminar no ambiente acadêmico, sem uma visão competitiva, sem nenhum viés de exclusão, né, ocupar espaços, mas no sentido de trazer de volta, de recuperar esse conhecimento que é nosso, que é um conhecimento libertador, que é o conhecimento das vivências espirituais. E estamos aí também tramitando na universidade com um curso de especialização, lato sensu, com PICS, Práticas Integrativas e complementares em saúde e espiritualidade, com enfoque em preparar trabalhadores e também capacitar os trabalhadores do Sistema Único de Saúde para atuarem com estas práticas espirituais ou também com as práticas integrativas dentro do Sistema Único de Saúde, com qualidade, com acessibilidade, gratuito e focado no indivíduo na sua totalidade. Então, o foco não é doença, o foco não é o órgão, o foco não é o segmento corporal, o foco é o ser na sua totalidade, corpo, mente e espírito. E nesse sentido, nós estamos aí aguardando o pronunciamento final da universidade e dos seus conselhos superiores. Minha formação religiosa, eu sou espírita, como se diz, né, no popular, que nós não podemos desprezar o conhecimento popular. Eu sou espírita kardecista, então eu venho de uma família de base espiritual fundamentada em Allan Kardec.
Minhas raízes estão no Centro Espírita Jesus de Nazaré, esse centro que produziu figuras como Divaldo Pereira Franco. Ele começou a sua caminhada na doutrina espírita ainda nos anos 40, ainda na raiz da fundação do centro. Ele começou ainda muito jovem, com cerca de 17 anos. E nosso querido irmão também, Ariston Santana Teles, de lá do Jesus de Nazaré, teve também a sua raiz, a sua trajetória, a sua família lá no Jesus de Nazaré. E hoje nós estamos com 75 anos. Né, avançando já um pouquinho para 77 anos de fundação, e o Jesus de Nazaré é a minha célula de formação em termos espirituais. É importante eu delimitar isso porque o Jesus de Nazaré, ele possui uma história muito singular no espiritismo, no movimento espírita de nossa cidade, porque o Jesus de Nazaré, nas suas bases de formação, ele vem de uma raiz que mesclava Kardec e Umbanda, na figura do seu fundador, Manuel Timóteo dos Santos, e do senhor Olegário Bispo e sua esposa, senhora Eloína Almeida, os dois de raízes católicas muito ortodoxas, mas que após a vivência de alguns fenômenos, eles passaram a admitir os fenômenos espíritas como verdadeiros. A partir daí, o centro, aquela célula foi crescendo, ganhando corpo. E com o tempo, a chegada de algumas figuras ímpares na nossa casa, né? Figuras assim notáveis, espíritas mesmo de berço espiritual. Como queria destacar aqui a figura do Dr. Oswaldo Pinheiro Riquião, que trouxe para as matrizes doutrinárias de nossa casa o tripé Kardec, Rustem e Ubaldi. Então, a nossa base doutrinária de formação, a despeito de quaisquer críticas, os irmãos reconhecemos que existem centros que são mais ortodoxos, respeitamos, nada temos a rivalizar com ninguém, mas entendemos também que a doutrina é livre, que ela nos permite essas caminhadas. A doutrina não tem clero, a doutrina não tem tribunal de fé. Então, desde lá dos anos 40, que firmamos essa caminhada neste tripé, Kardec, J.B. Rustem, Jean-Baptiste Rustem e o professor Pietro Baldi. E a partir daí, seguimos, né, com Chico Xavier, Ivone Pereira e outros irmãos que contribuíram nessa nossa caminhada. Então, ser da família Jesus de Nazaré, em Feira de Santana, significa que o indivíduo ele admite Kardec, Rustem e Ubaldi na sua formação de base doutrinária e mais recentemente com o avanço que nós tivemos da ciência e da pesquisa em psiquiatria e medicina espírita, admitimos também as práticas de base psicanalíticas como bases de tratamento dentro do nosso centro. Então, não somente o passe e a água fluidificada e as técnicas desobsessivas. Trabalhamos também com terapias corporais, trabalhamos também com terapias de consciência, com terapias profundas ligadas a essa questão corporal, trazendo para o nosso eixo de trabalho Reich e, fundamentalmente, Reich e Alexander Lowe, sem desprezar outros conhecimentos que nós temos, né, que nós admitimos, mas fundamentalmente os conhecimentos de Lu. E mais recentemente, as constelações familiares fazem parte do, digamos assim, do repertório de atividades terapêuticas do nosso centro. Então, a minha linguagem é uma linguagem não ortodoxa para, digamos, aquele espírita mais clássico. Então, muitas vezes ele pode encontrar algumas falas minhas que ele pode dizer, mas isso aí não é espiritismo. E aí eu peço licença a esses irmãos para dizer que, no nosso entendimento, espiritismo é ciência. Eu tenho uma carreira acadêmica e tenho segurança suficiente para dizer que o espiritismo, enquanto ciência, ele tem que avançar. E nós não podemos ficar lá no século XIX, Kardec lança as bases, mas nós não podemos ficar na física do século XIX. Nós não podemos ficar no conhecimento médico do século XIX. A ciência avançou muito,
A medicina hoje é outra, a física é outra, a química, as ciências biológicas, a sociologia, enfim, nós avançamos. O espiritismo vai ficar lá no século XIX, então a nossa ideia é avançar com a ciência. E se a ciência desafia o espiritismo, nós colocamos o conhecimento espírita, digamos, em repouso e acompanhamos a ciência enquanto nós não temos um pronunciamento da espiritualidade a respeito daquele campo em que existe a divergência ou a discordância. Então, irmãos e irmãs, nesse sentido, eu quero aqui reiterar o convite para que nós possamos ter esse diálogo na noite de hoje, um diálogo breve, porque o assunto é bastante complexo, é bastante amplo, falar de saúde, espiritualidade, e em meio a um fenômeno de base histórica e epidemiológica, porque daqui a 20 anos, muitos de vocês estarão contando para os seus netos, contando para os seus bisnetos, o que foi essa pandemia. E muitos vão olhar vocês assim, espantados, né? Da mesma forma que os nossos antepassados contavam o que foi, por exemplo, a epidemia de gripe espanhola, ou até um fenômeno climático, que foi a seca de 32, tão falada aqui no semiárido do Baiano. Então, os nossos filhos estão vivendo isso, e para quem ainda é muito jovem, os filhos vão questionar, os nossos netos e bisnetos também. Vamos questionar, então, é um momento de uma grande complexidade que nós estamos fazendo história, nós estamos vivendo uma história, né? E aí, nós vendo dentro do Arcabouço Espírita, esse livro extraordinário que é Paulo Estevam, nós vamos ver que desde aquela época também Paulo já se defrontava com as questões ligadas à saúde. E lá naquela edição mais antiga da FEB, né, aquela, com aquela capa tão bonita que infelizmente saiu, né, do ar, que é aquela capa que eles desenham, aquele famoso episódio de Listra, quando Paulo é apedrejado na cidade de Listra, e um diálogo entre Paulo e o procônsul Sérgio Paulo. Sérgio Paulo estava bastante doente, pelo que parece nos diálogos travados ao longo do livro e também do que nós conhecemos em termos de atos, do livro dos Atos, parece que Sérgio Paulo ele tinha alguma coisa ligada também à depressão, né? Ele manifestava alguns sinais corporais, não estou aqui querendo fazer diagnóstico, é apenas um exercício de tentarmos entender o contexto, talvez ele tivesse uma psoríase, né, e algo assim de base emocional também. E Sérgio Paulo, ele havia sido socorrido por Gesiel, e depois Gesiel passa a ser Estevão, e ele se desvincula desse rapaz, e anos depois, Paulo vai ao encontro dele porque ele está com os mesmos sintomas da época que ele conheceu Gesiel, né? Muito depressivo, alguns sinais corporais da doença instalada. E quando Paulo se defronta com o nobre procônsul Sérgio Paulo, ele está em companhia de um, podemos dizer, né, de um charlatão chamado Bar-Jesus, né, também chamado de Elimas, nos relatos bíblicos, e Paulo, segundo Emmanuel, vai se dirigir ao procônsul dizendo: temos conosco, de fato, o poder de cura, porque ele estava buscando uma cura, então ele já tinha esgotado a ciência de Roma. Agora ele estava ali com o charlatão, o adivinho, e a situação não se resolvia, então ele ouviu falar de Paulo, mandou buscar. E Paulo foi com Barnabé a esse encontro, e Paulo disse para ele: sim, nós temos realmente poder de cura, o poder de um grande médico, e podemos realmente curar, mas a cura é somente quando os enfermos estejam dispostos a compreender e seguir o nosso mestre. E aí o enfermo, né, o Sérgio Paulo, pergunta a Paulo: mas e quem é esse mestre? Quem seria, né, esse grande senhor que poderia me curar? E Paulo responde: ele se chama Cristo Jesus, está lá em Paulo Estevam, e sua fórmula é sagrada e destina-se a medicar, antes de tudo,
a causa de todos os males. Então, Paulo didaticamente expõe para Sérgio Paulo que a doença dele, tendo um contexto psicológico e uma manifestação física, mas que nesta mistura de sinais e sintomas e processos que o Sérgio Paulo vivia, existia uma possibilidade diante de Cristo Jesus, mas que a cura seria radical. O que é radical? É aquilo que vai na raiz. Então, você quer mesmo ser curado, nobre procônsul? Cristo Jesus cura, a medicação dele cura, mas vai na raiz. Continua então Paulo dizendo: como sabemos, todos os corpos da terra terão de morrer. Isso, inclusive, é algo assim que, à primeira vista, nos choca, porque nós sempre nos defrontamos, né, com esse ciclo da vida, que mesmo sendo espíritas, espiritualistas, ou pessoas devotadas às questões, né, da espiritualidade, e dizemos assim: oh, mas a morte, como projetar a vida se a morte é sempre iminente a qualquer momento? A morte é um fenômeno biológico. A morte, ela faz parte da nossa estrutura, da nossa formação. Tudo que existe um dia vai desaparecer. Os budistas já traziam nos seus conhecimentos, desde lá do hinduísmo, impermanência e imortalidade. E o nosso amado poeta, cantor Lulu Santos, nas suas músicas belíssimas, ele vai nos ensinar em forma de poesia e de melodia: nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Demonstrando que essa impermanência, tudo muda. E para mudar, algo tem que morrer para que algo possa renascer. Então, lei de destruição é lei de Deus, faz parte da lei de Deus, está lá no Livro dos Espíritos. Então, Paulo claramente diz para o procônsul: olha, fique tranquilo, porque o seu problema é realmente um problema de saúde, mas ninguém vai ficar aqui para semente, todos nós vamos morrer, inclusive você. Você vai morrer também um dia. E aí continua Paulo: e assim, por força das leis naturais inelutáveis, jamais teremos neste mundo absoluta saúde física. Com isso, meus irmãos e irmãs, está derrubado todas aquelas propagandas, né? Derruba-se todas aquelas propagandas, tenha uma saúde de ferro, tome tal produto para poder você prolongar sua vida. Hoje já se trabalha com expectativa de vida. Por exemplo, no Japão, uma expectativa de vida de 120 anos. O japonês que está nascendo hoje, o bebê japonês, a projeção é que ele vai viver 120 anos. Inclusive, as políticas econômicas, as políticas sociais desses países desenvolvidos, como Japão, como França, Canadá, elas estão sendo revistas, porque não se pode hoje ter uma política econômica, uma política de trabalho, baseada no indivíduo que vai viver 120 anos. Ele cursa uma faculdade, entra para o mercado de trabalho aos 25, 28 anos de idade, se aposenta aos 58, 60 anos, e ele vai ficar fazendo o quê? Os próximos 60 anos, ele vai viver 120. Na praça, jogando dominó, jogando dama com os amigos, assistindo televisão, 60 anos. Então, hoje, essa reformatação social, que inclusive a Covid traz para nós, essa reordenação social, vejam vocês, hoje nós estamos tendo palestras virtuais que já existiam, né, no movimento espírita e em vários outros movimentos religiosos, mas hoje está sendo assim uma ferramenta de ampla utilização e que não nos iludamos, vai permanecer. É uma necessidade, doravante, porque a pandemia ela vai persistir, mesmo que essa fase mais aguda ela passe nos próximos 2 meses, mas nós ainda vamos conviver com uma possível segunda onda e os resíduos virais que ainda vão estar dispersos em focos, em cidades. Então, ainda conviveremos com o uso das tecnologias para o nosso cotidiano. Então, isso é uma realidade, né?
Então, a vivência de um ser de 120 anos não pode ser igual à vivência de um ser que hoje a estimativa de vida brasileira é de 80 anos, 82 anos. Então, temos que projetar mais 40 anos para esse indivíduo, temos que ter políticas para esse indivíduo. Mas Paulo deixa claro aqui, né, por força destas leis da natureza, jamais teremos nesse mundo absoluta saúde física. Então, ninguém se iluda que vai conseguir atingir essa saúde. Nosso organismo sofre a ação de todos os processos ambientais. Nós já sabemos disso desde os processos reencarnatórios, né? O espírito recebe, durante o processo da reencarnação, todas as influências paterna, materna, o seu próprio karma, o meio ambiente. Hoje a epigenética, né? É algo assim de ponta, né? Os fatores ambientais que influenciam na formação do ser. Paulo continua dizendo: o calor incomoda, o frio nos faz tremer, a alimentação nos modifica, os atos da vida determinam a mudança dos hábitos, mas o Salvador nos ensina a procurar uma saúde mais real e preciosa, que é a do espírito. Possuindo-a, teremos transformado as causas de preocupação de nossa vida e habilitamo-nos a gozar relativa à saúde física que o mundo pode oferecer nas suas expressões transitórias. Então, atingindo esta saúde espiritual, nós poderemos viver uma relativa saúde física, como ele está dizendo, dentro do que é possível dentro daqui do mundo e, no nosso caso, um mundo de expiação e provas. Então, amigos, amigas, isso nos remete agora a uma outra situação, né? Então, se o contexto da saúde que nós estamos tratando aqui, né? Estamos nos dirigindo nesse momento a um público que presumimos majoritariamente espírita, mas nada impede de termos pessoas de outras religiões, de outros credos, nos assistindo nesse momento. Mas isso nos remete a uma reflexão a respeito do que, afinal de contas, o que é essa saúde espiritual? Como atingirmos essa saúde espiritual de forma que nós possamos viver com relativa tranquilidade, uma saúde física e possamos ir vivendo os obstáculos da vida sem perdermos o equilíbrio, adoecimentos, agravos que poderiam ser evitados. Para isso é preciso que tenhamos uma nova dimensão do nosso corpo. E uma das coisas é que nós não somos só um corpo físico, 10 a elevado a 14, né? Células. Trilhões de células apenas. Nós somos também um corpo espiritual. E conforme nos ensina a doutrina kardeciana, nós somos também um corpo perispiritual. Conforme nos traz André Luiz, nós também somos um corpo mental. Nós temos vários corpos e as religiões orientais nos falam em até mesmo sete corpos que nós possuímos, né? Vários corpos, a base da medicina ayurvédica, a base da medicina chinesa, não é pautada em órgãos, estruturas corporais apenas. É pautada nesta visão integrada: corpo, mente, espírito, meio ambiente, emoções, é um complexo. Então, dentro desse olhar, meus queridos e minhas queridas, é impossível se tratar um simples torcicolo, acordar de manhã, ah, eu acho que a posição do travesseiro não foi muito boa, acordei com um torcicolo. Aqui em Feira de Santana ainda tem aquele velho hábito, né? Eu vou botar um emplastro, né? Aquele emplastro. Na época que eu era criança, ainda até se falava, um Eu tô pedindo emplastro isso. sabiá, eu nem sei se existe isso mais. Ou então, vou fazer uma massagem, né? Com o famoso bálsamo Benguê. Ou então, vou botar uma toalha de água quente para ver se melhora. Na realidade, tudo isso é o quê? Silenciamento de sintomas. Na visão espiritual, na medicina vibracional do Dr. Bezerra de Menezes, nas práticas de medicina vibracional, a dor do pescoço, ela é muito mais do que isso. E vou lhe dizer alguma coisa que pode lhe surpreender. O travesseiro não tem culpa. Não é o travesseiro. Não é.
A dor do pescoço hoje, ela é tratada no sentido de situações sentimentais acumuladas nesta região. Que tipo de sentimento, que tipo de carga eu estou trazendo para o meu corpo? O espírito é a porção inteligente. Mas o corpo, como diz Emmanuel, é esse aglomerado de células pacíficas, e o corpo é amigo, e o corpo partilha com o espírito. Me dê uma parte dessa carga. Então, essa dor no pescoço já é um grito do nosso contexto complexo, dizendo: olhe para isso aí. Cuide do seu travesseiro, excelente. Cuidado com essa posição, né? Muito assim, para assistir televisão, isso é importante. Mas, em primeiro lugar, foque nas suas emoções. Veja o que é que você está colocando nas suas costas, no seu pescoço, que carga emocional é essa? Aquelas dores articulares. Ah, eu fiquei com sequela da chikungunya. As minhas articulações doem muito. Nossa, nunca mais eu consegui elevar meu braço depois que eu tive a chikungunya. Sim, a chikungunya é uma doença que traz esse desconforto Esse articular. dado like, esse like Mas a participação da chikungunya nisso aí foi like mesmo. apenas um elemento disparador do que realmente está por trás disso. Não esqueça de aplicar like. Articulações doloridas, articulações que doem. Ah, eu não tenho mais força na mão, eu não consigo mais fechar minha mão. Eu falei há pouco, não consigo mais levantar meu braço. Isso pode estar ligado às questões, né, da raiva acumulada. Muita raiva. Enrijeceu o corpo. Dores articulares, dores agudas. É ou não é, irmãos e irmãs, uma nova forma de ver a doença? E que forma dolorida, né? Já pensou? Eu fico imaginando chegarmos no, na unidade de saúde e o médico perguntar: por que que você está, Suzy, com esse sobrepeso? Ano passado você teve aqui, estava até com um pezinho bom, né? Pesando 60 quilos, agora você voltou com 80. Ah, doutor, a quarentena, não paro de comer. Toda hora é pizza, é suco, é pipoca, a Netflix lá em casa é direto. Mas Suzy, 80 quilos? Tá um pouco demais, não? É, mas é isso. A medicina vibracional, a medicina espiritual vai dizer: não é isso não, Suzy. Você está carregando aí um peso, que na realidade é um sobrepeso, que significa medo. Medo, desejo de se proteger, de se esconder. Aí é difícil, né? A gente aceitar isso porque é muito mais fácil aceitar. Não, preciso fazer ginástica. Vou fazer ali uma atividade física, vou contratar um personal, estou precisando fazer uma dieta. E pega o medo. Joga embaixo lá dos nossos tapetes. Sabe assim, aqueles tapetes emocionais que a gente tem que vai jogando um bocado de coisa lá? Raiva do pai, competição com a mãe, problemas com o marido, problemas com a esposa, não aceitação do chefe, não aceitação até da etnia. Não gosto de morar aqui. Esse tipo de coisa. A gente vai botando frustrações, angústias, medo, raiva. Um dia isso aparece. Porque nós estamos alimentando um contexto energético que vai trazer para nós uma consequência. Então, o primeiro a ser atingido é o espírito, e aí a gente fica: ah, não sei por que que eu estou assim, não sei. Mas a vida vai distraindo, porque a gente sempre procura coisas para nos distrair, né? Ah, vou fazer uma viagem. Meu Deus, vou aproveitar agora, vou lá na Disney, vou passear, vou na França, louca para conhecer Paris. Isso vai distraindo, vai tirando a nossa atenção para um corpo que está falando.
que está dizendo, olha, essa mensagem eu recebi lá do teu profundo e ele está sinalizando isso aqui, mas a gente não presta atenção. A gente só vai prestar atenção quando a coisa estoura no corpo. Ai, não estou mais conseguindo nem fechar a mão. Como é que eu faço? Difícil. Porque a gente evita olhar isso de uma forma, digamos, adulta. É muito mais fácil a gente correr e se esconder. E aí a medicina espiritual vem dizer para a gente, olha, você não é somente corpo físico, você é um ser espiritual. Então, para tratar qualquer problema, dor de dente, queda de cabelo, sobrepeso, bebendo muita água, bebendo pouca água, o que lhe tirar da sua normalidade, daquela saúde que a gente, digamos assim, tem o seu, né? E você começa a notar alguma mudança, olhe o seu lado espiritual. Olhe as suas emoções, se auto-busque, traga você mesmo para o seu contexto. No momento em que você nega isso tudo e corre para o comprimido, corre para o xarope, corre para o antidepressivo, que são excelentes, excelentes ferramentas, bem usadas, coerentemente usadas, paralelamente a uma terapia espiritual, tem um efeito maravilhoso. Sozinhas não resolvem. E por isso que nós estamos vendo aí, né? O crescimento de determinadas patologias, o esgotamento, inclusive, do modelo médico para enfrentamento de algumas coisas. Como tratar a depressão hoje? Só no antidepressivo não resolve. Hoje o tratamento dos transtornos de ordem mental, de ordem emocional é psicossocial. Você tem que trabalhar o indivíduo no contexto psicossocial. Oficinas, atividade física, autoconhecimento, exercícios bioenergéticos, yoga, psicoterapia. Você tem que diversificar, porque o comprimido não resolve. E nós estamos numa sociedade, infelizmente, a contemporaneidade nos pede pressa, pressa para tudo. Quando essa pandemia vai passar? Meu Deus, o que é isso? Momento educativo que nós estamos vivendo. A pandemia nos coloca dentro de nossas casas. E dentro das nossas casas, ela nos coloca dentro de nós próprios. Olhe para você. Olhe com quem você está convivendo. Olhe a sua casa, olhe a sua vida. Momentos para que o indivíduo silencie. Por outro lado, nós estamos acompanhando algumas estatísticas terríveis. Crescimento do consumo de álcool intradomiciliar. Nós sabemos que o álcool é uma droga extremamente lesiva, provoca dependência, sim. Ela é desastrosa não só para o indivíduo, mas para o seu entorno, porque ela é destruidora de famílias e é uma destruição também social. Mas o álcool, ele tem uma coisa interessantíssima. É que o álcool, ele, de certa forma, ele é anestésico. Anestésico de quê? De dores. Profundas dores. Os bebedores, né, aqueles que se comprazem nas bebidas, geralmente eles são pessoas que não tiveram aquele afeto, aquela energia paterna presente em suas vidas. E com isso, essas pessoas, elas tendem a buscarem essa compensação em algo que possa trazer essa paz, diminuir aquela angústia, aquele vazio, aquele buraco espiritual. Então, o álcool é um anestésico e faz com que eles, de alguma forma, possam ter o sentimento de fuga. É muito mais fácil ir no bar da esquina comprar cerveja do que parar para refletir numa situação paterna mal construída ou construída do jeito que foi possível e tentarmos resgatar isso, trazendo para o adulto, para o agora e entendendo a situação que pode estar sendo vivenciada ali. O que é que isso tudo quer nos dizer? Quem é este pai que foi trazido pelas leis da reencarnação para o nosso campo doméstico? Então, queridos e queridas, com esta complexidade, nós podemos perceber que falar de espiritualidade nos ambientes, por exemplo, acadêmico, no ambiente científico, é algo muito difícil ainda, né?
Então, preconceito de todo lado, estigmas, aquelas visões arcaicas do passado. Isso é coisa de feiticeiro. Isso não é medicina. Não, isso aí, não, isso aí é coisa do atraso, é primitivismo. Isso é obscurantismo. Isso não cura ninguém. Isso é coisa de macumbeiro. Nós, como espíritas, né, somos chamados de macumbeiros. Né? Quem lida com as terapias espirituais, né, tem que se manter, de certa forma, até asséptico para não tomar esse carinho. Mas, como eu falei para vocês, né, eu venho de uma raiz de um movimento espírita dentro da nossa casa espírita, já transgressou, já de anos, né, dentro de uma liberdade assim, extraordinária, que nos foi facultada pela espiritualidade viver dentro da nossa casa. Então, para nós, não faz diferença. Inclusive, até gosto dos nossos irmãos que são macumbeiros, eu não tenho nada contra, e me honra muito alguém dizer que eu sou feiticeira e macumbeira, porque eu não tenho nada contra esses irmãos. Então, nosso passado, nós já podemos ter trilhado esses caminhos, né? O que importa é a minha conduta, é o meu bem-estar, é a minha felicidade. Alguns também palmilham o caminho da ironia, né? Ah, esses passes, isso aí é espantar mosquito, né? Havia até pessoas falando, espantando mosca, passes. Ah, essas pastilhas, essas comprimidinhas da homeopatia, aquelas pastilhinhas tic-tac, que vende, né, no supermercado, aquela pastilhinha sabonenta, é água com açúcar, não vale nada. Cada um é livre para escolher os seus caminhos, né? Eu fiz a opção por uma medicina hegemônica, porque ainda precisamos, estamos no mundo de expiação e provas, e Deus nos concede a medicina tecnológica instrumentalizada exatamente para poder nos facilitar, mas ela não é exclusiva. Né? Ela ocupou um espaço imenso, a tal ponto que o Código Penal brasileiro preconiza que quem sair da medicina, né, ou então não tiver dentro dos preceitos do diploma acadêmico, pode até ser taxado de curandeiro. Tem penalidade, prisão. E aí eu pergunto, onde está a medicina dos nossos ancestrais? Onde está, meus irmãos, a medicina dos nossos ancestrais indígenas? Aquela medicina que foi trazida na raiz da formação do povo brasileiro. A medicina africana, algumas coisas muito preservadas ainda nos terreiros. Onde está essa medicina? Por que esse conhecimento está se perdendo, ou até mesmo para alguns grupos étnicos até se perdeu? E a medicina hegemônica, do procedimento, do antibiótico, da tecnologia, do exame, a medicina cara, inacessível, a medicina da regulação, a medicina do seu parente, do seu filho, do meu filho, estarem precisando de um atendimento e não ter acesso. De precisar do internamento e estar submetido a uma regulação que muitas vezes o comando está na mão de um vereador, movido por uma politicagem genocida. Por que essa desvalorização, né, dessa medicina dos nossos ancestrais? Então, isso tem uma razão materialista, perversa, maldosa, que está por trás. Infelizmente, isso é muito duro da gente assumir, mas é uma verdade. Então, assim, na minha vida, eu fiz algumas opções, hoje mesmo eu estava comentando isso com uma pessoa, fiz a opção de tratar uma filha, né, que eu tenho minha filha mais nova, de tratar meio a meio. Ela tinha uma asma muito persistente, mas eu fiz uma opção, medicina espiritual, homeopatia e também a medicina materialista. E durante algum tempo, né, cerca assim, de muitos anos, 5 ou 6 anos, essa menina não precisou de assistência médica hospitalar. E, num determinado momento, uma questão emocional, vestibular, curso universitário, ela teve uma crise de asma muito forte, nós entramos, lógico, com as terapias espirituais, e quando nós chegamos lá na médica, ela disse assim, onde é que vocês passaram esses últimos 5 ou 6 anos? Porque não teve nenhuma intercorrência. Eu disse, não teve mesmo. Você fez o quê? Eu disse, não, eu fiz a opção
pela homeopatia e tratei essa menina com terapias espirituais, né? Espirituais mesmo, né? E aí ela disse: olha, eu não sou adepta, não recomendo, mas os efeitos no quadro que ela tem, que eu estou acompanhando ela desde pequenininha. Minha filha era paciente dessa médica desde 1 ano de idade, e ela já estava nessa época com 17 anos. Ela disse: o que eu estou vendo aqui foi uma melhora extraordinária. Eu não vou recomendar, não vou dizer a você que está certo nem que está errado. Agora, como médica, é meu dever lhe dizer que realmente teve uma eficácia. Honestidade, né? Do médico chegar e reconhecer isso é muito bonito. Mas não são todos, né? E ainda existe uma certa resistência, principalmente no ambiente acadêmico, para adesão às práticas espirituais e às práticas integrativas. No nosso olhar, na nossa disciplina, nós defendemos a disciplina qualitativa, nós temos aluno de odontologia, de enfermagem, de psicologia, diversos cursos, e nós falamos: esse conhecimento aqui é o conhecimento libertador, porque ele empodera o ser. Você está com uma dor de cabeça, você tem lá o seu comprimido, lá está lá o meu Dorflex lá guardado, tá? Pode até ter, mas vamos fazer as práticas primeiro. E 90% dos relatos são melhora. Por quê? Porque as dores de cabeça geralmente é fruto de quê? Tensão muscular. Ou então processos repetitivos, angústias que precisam ser trabalhadas de uma forma segura dentro do ambiente espiritual. Então, gente, tudo isso significa libertação. Isso significa o quê? Você é o médico de você mesmo. Seu corpo sabe o caminho da cura. Então, o antibiótico, ele silencia. Algumas terapias da medicina ortodoxa, elas são mutiladoras. Então, as práticas espirituais, elas colocam você em um outro lugar, em um lugar de integração com você mesmo, com a natureza, com o seu destino e, fundamentalmente, com as questões do seu autoconhecimento. Então, é um complexo, é uma vivência de profundidade, encorajadora mesmo, porque cada vez mais que você vai vendo os resultados, você vai dizendo: puxa, como isso aqui resolveu? Puxa, como eu estou me sentindo melhor, né? E eu digo isso para vocês, né, que eu sou assim, apaixonada pela homeopatia, né? Fã da água fluidificada, infelizmente ainda não é reconhecida como uma prática integrativa do Sistema Único de Saúde, mas é reconhecida no ambiente espírita, muito utilizada, e eu faço uso constante e tenho assim efeitos extraordinários. Meditação, né? Para mim, então, que tenho assim alergia a 90% dos medicamentos, né? Muitos medicamentos eu não posso tomar, um simples Buscopan, e eu já tive edema de glote, de ter que ir correndo para o hospital. Um Buscopan bobo. Então, para onde que eu vou? Né? Então, as práticas integrativas, as terapias espirituais estão aí. E a partir disso, o meu autoconhecimento. Então, hoje nós estamos vivendo uma situação maravilhosa aqui no Brasil, porque desde 2006, que foi implantado aqui no Brasil a chamada Política Nacional de Práticas Integrativas e Complementares no Sistema Único de Saúde, que é a chamada PNPIC, Política Nacional PNPIC, Práticas Integrativas e Complementares no Sistema Único de Saúde. Começou inicialmente com algumas poucas práticas, certo? E depois, né, evoluiu para hoje nós temos um repertório de cerca de 29 práticas integrativas. Então, imagine, em 2006 nós tínhamos acupuntura, homeopatia, fitoterapia, antroposofia e termalismo. Sim. Em 2014 foram incorporados à política outras práticas: arteterapia, medicina ayurvédica, biodança, dança circular, meditação, coisa maravilhosa.
musicoterapia, naturopatia, osteopatia, quiropraxia, reflexoterapia, reiki, chantala, terapia comunitária integrativa e yoga. E agora, recentemente, em 2018, foi incorporada apiterapia, aromaterapia, bioenergética, constelação familiar, cromoterapia, geoterapia, hipnoterapia, ozonioterapia, terapia de florais e imposição de mãos. Então, a prática do passe hoje é prática do Sistema Único de Saúde. Então, nós trabalhamos no sentido, fizemos até na universidade, belíssima, uma oficina de capacitação de passistas. Porque a imposição de mãos, ela contempla basicamente, né, o jorei, o reiki e o passe espírita. E o passe espírita dos outros dois, ele é o mais livre, porque o jorei, ele está ligado, né, às práticas da igreja messiânica. O reiki, ele precisa de um, digamos assim, um treinamento baseado numa escola reikiana para formação de aplicadores de reiki. Mas o passe espírita não, ele é livre. Isso significa, irmãos e irmãs, que hoje, no Sistema Único de Saúde, no SUS, essas práticas podem ser utilizadas como práticas de saúde. Então, não é mais motivo de estranheza, nem de sermos chamados de bruxos, feiticeiros, macumbeiros. Se, por exemplo, aí em Ribeira do Pombal, a enfermeira da unidade de saúde, de um determinado distrito sanitário, ela aplica passes. E aí ela põe um aviso na porta da unidade, às terças-feiras aqui, a partir das 14 horas, temos aplicação de passes. Não se assustem, ela não está competindo com o Centro Espírita. Ela está realizando uma prática integrativa dentro do Sistema Único de Saúde para promoção da saúde na população adscrita àquela unidade. Novos tempos para a medicina, novos tempos que nós estamos vivendo. Constelação familiar. Então, imaginem vocês, prática de saúde pública, prática do SUS, dança circular, prática do SUS. Gente, isso é uma revolução. Isso significa o quê? Estamos mudando o nosso referencial. Aquele referencial médico-centrado, aquele referencial focado no procedimento, no medicamento, na intervenção, no aparelho, na tecnologia médica, ele vai continuar, porque ele é fundamental. A prática de uma medicina espiritual não vem para suplantar, humilhar, substituir, excluir, não, vem para somar. As doenças são complexas, o ser humano é complexo. E nesta complexidade, a prática integrativa vem para trazer para o indivíduo essa visão. Olha, existe um corpo espiritual que responde, que pode ser a causa, a raiz, aquela radicalidade, né, desse teu problema. E isso pode ser olhado de uma forma não invasiva, barata, que não requer aparelhamento técnico, altas complexidades, mas que para isso é preciso que capacitemos os nossos profissionais. Então, por isso que na minha responsabilidade, dentro do conhecimento que eu tenho e defendo a bandeira, né, da medicina vibracional do Dr. Bezerra de Menezes, de capacitar dentro do que foi possível para mim, as pessoas no ambiente acadêmico. Então, eu fui e fiz os cursos de análise bioenergética, estudei um pouco de Lowen, estudando Reich, estudando constelações familiares, estudando todo o material que nós estávamos, digamos assim, desacostumados, esquecidos, a respeito de medicina ancestral, né? E levei isso para o ambiente acadêmico. Então, hoje nós temos lá oficinas de meditação, oficina de contemplação, oficina de passes, formação de passistas,
constelação familiar, análise bioenergética, exercícios livres para a libertação de traumas e de regiões corporais que se encontram endurecidas, adoecidas. Então, gente, isso é uma nova forma de se trazer para as pessoas um outro olhar sobre si mesmas. Porque isso é o quê? Isso é autoconhecimento, isso é empoderamento, isso é viver com liberdade. O indivíduo, ele não precisa mais ficar na dependência de marcar um procedimento, porque ele próprio, ele pode aprender a técnica, ele pode viver a técnica. No seu cotidiano, viver a técnica da meditação, e com isso tratar dor de cabeça crônica, distúrbio de ATM, nevralgias. Então, é um outro enfoque, é um outro olhar, é uma forma nova de estarmos, de vermos a vida e de valorizarmos a vida. Então, é essa a nossa mensagem para vocês na noite de hoje, nesse momento ímpar que a União Espírita de Ribeira do Pombal promove para todos nós. Me sinto feliz de estar integrando esse time aí, viu? Porque eu vi que vocês capricharam, né? Tem gente aí maravilhosa e eu aqui, né? No meio, trazendo aqui minha contribuição. Uma alegria imensa poder levar um pouco dessa minha andança, desse meu conhecimento, dessa minha paixão, porque isso me move, viu, gente? Ah, meu Deus do céu, isso me move. Sem nenhum tipo de proselitismo religioso. Minha proposta não é formar espíritos, vocês bem me conhecem e sabem disso. Não, a minha proposta é levar esse conhecimento, né? Trazer isso para um ambiente acadêmico e dizer às pessoas, né? Existe uma outra contraparte. Você não é só esse corpo físico, você é espírito. E esse espírito, ele é o agente promotor da sua saúde, se você souber lidar com as técnicas, com as práticas, que ao mesmo tempo são libertadoras, integradoras e nos levam ao autoconhecimento. Então agradeço aí ao Ailton pelo contato, a toda a equipe maravilhosa, a esse estúdio lindo que vocês montaram, a toda essa articulação, né, que vocês fizeram. Parabéns e oportunamente estaremos aí com vocês para aquele abraço. Que bom, viu, Suzy? Namastê, axé, shalom, muita paz, tudo, amém. Tudo que é Deus direito. É pai de todos. Viu, Suzy? Então, Suzy, nós aqui agradecemos em nome da UERP, União Espírita de Ribeira do Pombal, a sua belíssima participação. O nosso canal aqui, com certeza, com a sua participação bombou, pode ter certeza, a gente está acompanhando aqui o sucesso que você fez. Oh, meu Deus do céu! Então, a gente é muito grato por esta participação e vamos estar, assim, de certa forma, lhe incomodando nesse sentido, viu? No sentido bom da palavra, né? Então, aos nossos telespectadores, aos nossos ouvintes, aqui nós deixamos o nosso forte abraço pela participação de todos. Hoje não dá para falar o nome porque foram muitas pessoas que participaram. Então a gente manda no coletivo um abraço geral para todo mundo. Em nome da nossa querida Suzy Barbone. E muita paz a todos. Muito obrigado, Suzy, pela sua participação. Viu? Muito obrigada a vocês. Até a próxima. Até a próxima.